Oi, gente, eu sou a Fê Cortez e eu sou a idealizadora do movimento Menos o Lixo, que propõe uma vida com menos lixo e menos plástico. Porque se a gente não mudar o nosso consumo de plástico, a gente vai ter mais plástico do que peixe nos oceanos em 2050. Eu sou defensora da ONU Meio Ambiente, do programa Mares Limpos. E a gente convida vocês a participarem do desafio Mares Limpos com os escoteiros de todo o Brasil. Para isso, a gente está lançando o distintivo Amigos dos Oceanos. Você vai escolher um lixo de plástico que você usa, que você produz normalmente, e você vai reduzir o consumo desse lixo até o dia 9 de dezembro. De acordo com a frequência que você vai deixar de usar, você pode ganhar o distintivo ouro, o distintivo prata e o distintivo bronze. Então eu convido lobinhos, sêniores, escoteiros e pioneiros a desafiarem as suas famílias também a entrarem nessa campanha com a gente. Marca o hashtag menos o lixo, marca o hashtag mares limpos. Vocês são peças fundamentais nessa mudança. Então eu tô muito feliz de anunciar essa parceria dos escoteiros do Brasil com o Menos o Lixo, com a ONU Meio Ambiente, através da campanha Mares Limpos, porque essa causa é uma causa de todo mundo.